Everywhere you turn, things are turning around you, spinning, rotating. Take a look. Imagine how many billions of rotating machines are at work. In factories and homes, on the roads, in the fields, and in the air. We all know that where there's rotation, there's friction, causing wear and tear, breaking shafts and wheels, and wasting resources. But at the same time, creating energy in a variety of ways. So the secret is knowing how to use that friction to your advantage. The way to do that is to know the machines inside and out, and to understand what industry's challenges are now and anticipate what they'll be 10 years from now. As we undergo a new industrial revolution and technology moves ahead at lightning speed, one thing will never change: the need to minimize friction. That's what we've done for more than a century, and what we'll continue to do. It's a never-ending story. Many see a bearing as just a standard machine element, a commodity. But it can be so much more. It's a critical component that is becoming increasingly smarter, able to tell a lot about the condition of a machine. A bearing is dependent on a robust design and on the seals and lubrication surrounding it. Our design was born from a dedication to technology research and development across all industries. That R&D is twofold, covering material science and product development and manufacturing processes and technology. This is what we call application-driven innovation, understanding that each industry has different needs. Each customer, its unique demands, is what keep technology leaders in the lead. For instance, wheel bearing units used in millions of cars have completely different demands than aero engine and gearbox bearings used in aerospace. But each of these industries is calling for lightweight products that produce less friction. Product development across SKF is actively working to meet those needs. There is also a call for better predictability of machine performance. Innovative technology like self-powered wireless sensors connected to the bearing can provide instant condition monitoring data from a wind turbine or a train, making predictability a fact. R&D doesn't only happen in the lab. By examining our own manufacturing processes, developing and testing new technologies in our factories, we can take what we have learned and put it into practice. The Industry 4.0 revolution to digitalized and automated factories has already begun at SKF. A task like altering a machine setting that could once take hours is now possible in seconds with smart robotics. A more efficient and flexible factory will help keep costs down while driving performance up. It's that simple. In any industry, maximizing on machine uptime is a must. For process industries like paper mills and mines, unplanned stops are catastrophic. Not just a headache, but a major cost. The same goes for wind and ocean power operators, and their turbines are often situated in remote, harsh environments that demand extra control. Unnecessary extra costs don't only come from breakdowns. Many industries still perform reactive or interval maintenance. But why change a bearing or grease after a year just because the schedule says so? Predictive maintenance is helping industry be smarter and more efficient. That starts with remote monitoring and diagnostics of critical machinery. Vibration, load, temperature, and speed say a lot about a rotating machine. This data can be used to plan maintenance, along with lubrication systems that ensure the right lubricant is provided in the right quantity at the right time.
Analytics used in the right way can cut downtime and costs at all types of operations, big and small. This data is not only critical to those who own the rotating machinery, but to all of us who perform the maintenance and design the products inside. By getting the machine insight, we can work side by side with customers early in the design process to make improvements. Those building trucks for the mining industry need robustness, while those designing and producing agricultural equipment demand availability. And of course, they all expect less friction. Our job as a facilitator is to know which option is best, because the type of function and performance expected from one machine may be drastically different from another. That job is also knowing whether it's best to use a new part when it's time for replacement, or a remanufactured one. The process of rebuilding old spindles, gearboxes, and bearings is so advanced today that often these parts become as good as new or better. Whatever the service or solution, wherever it's offered, however it's used, it's important to know the role it plays in the big picture. There are over 1 billion cars on the roads today. An SKF wheel bearing unit can reduce friction by up to 20% compared to standard units. And transportation is just one sector. If there was just a little less friction and less weight in all we designed and built, imagine the possibilities. We are truly everywhere. And that's never going to change. Because everything around us will keep turning, spinning, rotating. We are creating a world of reliable rotation. So our crusade against friction and weight continues. That work will never be done. Will never be done. Will never be done. It's a never-ending story. The world is changing, and so are we. Man-made climate change threatens life on Earth as we know it. Quality of life can only be ensured if our emissions are reduced, rapidly and consistently, all the way to zero. SKF has been working on the climate issue for many years. We have a proven track record. Yes, we're confident that our operations will be decarbonized. By 2030, all our production facilities all over the world will have net zero greenhouse gas emissions. We're committed, taking action day by day. But is that enough? No, we have to set ourselves new goals. It's time to aim higher, aim for our full supply chain, from materials to the delivery of our products and solutions. By 2050, at the very latest, have it all net zero.
Reaching this goal will require major focus and commitment throughout the full value chain, in SKF and in the companies we're working with. For our part, we're approaching the task as we always do, with determination, experience, and expertise. As engineers, problem solving is what we do, innovating and optimizing. Tomorrow, the world will still turn. We're taking our responsibility to provide motion in a cleaner, more responsible way, inviting everyone to join. We're committed to change, to reach our goals. It's not just something we say, it's something we do. Tenho muito orgulho de ser uma das embaixadoras do projeto do Demarco Mais Ecoeficiente, porque é onde eu tenho contato com especialistas na área de sustentabilidade e é onde eu consigo adquirir alguns conhecimentos que eu posso compartilhar com os meus colegas de trabalho. Então, hoje todos os colaboradores possuem a mesma consciência da responsabilidade ambiental que nós temos como indústria química. Eu acredito que o projeto Demarco Mais Ecoeficiente disseminou essa cultura de sustentabilidade dentro do nosso ambiente de trabalho, seja ele um escritório, um laboratório ou uma fábrica, né? Ele traz as diretrizes para o desenvolvimento de um produto mais sustentável, desde o início do desenvolvimento do escopo do novo produto até a produção final dessa nova tinta. Eu acredito que ter esses conhecimentos é fundamental, né? Principalmente como BASF, como maior indústria química do mundo. Então, ter os conhecimentos de sustentabilidade é fundamental. E também como souvenir, né? Para a gente ser os pioneiros e ser reconhecidos como a tinta mais sustentável do Brasil. Eu sou Mariana Ribeiro, do Laboratório de Pesquisa e Desenvolvimento das Marcas Souvenir e Glazul, em São Bernardo do Campo, e embaixadora do Demarco Mais Ecoeficiente. BASF. We create chemistry. Quem foi o primeiro agricultor? Que plantou uma semente e fez o nosso mundo crescer. Foi assim que nasceu o progresso. Porque alguém descobriu como cultivar um pouco de milho, trigo, arroz. E a humanidade descobriu que poderia cultivar tudo. Esse é o poder da agricultura. O poder de cultivar a nossa civilização. Mas quem poderia imaginar que essa civilização cresceria tanto? Nossa população está crescendo. Nossos recursos naturais estão diminuindo e o clima do nosso planeta está mudando. Por isso, a agricultura também precisa mudar. E a mudança já começou, com ferramentas mais inteligentes, práticas sustentáveis e aumento na produtividade. A agricultura faz o mundo progredir. E o mundo está retribuindo. Somos a Corteva AgriScience. E estamos aqui para apoiar o crescimento de quem ajuda o mundo a crescer. Com sementes mais fortes, soluções em proteção de cultivos ainda mais precisas e dados confiáveis. Estamos trazendo a próxima geração de cultivos para a próxima geração de agricultores. Olá, eu sou Ronaldo Campos, diretor da comunidade terapêutica Filhos da Luz. E nós estamos aqui na nossa sala de aula com as nossas meninas da comunidade feminina e nós queríamos lhe mostrar o nosso projeto. Nós estamos construindo uma confeitaria que nós chamamos de Empório Filhos da Luz. Queremos fazer pães, queremos fazer doces, queremos criar uma atividade profissionalizante para que todas as pessoas que passem pela nossa casa aprendam alguma coisa importante. E por isso precisamos da sua ajuda. Thank you.
Boa tarde a todos. Eu sou Eduardo Martins, coordenador de vendas de tecnologias. Sejam bem-vindos aos SKF Giro Sustentável, Ações pelo Futuro do Planeta. O advento da pandemia nos trouxe muitos aprendizados. Nossa proposta é inspirar a todos com casos de sucesso e para isso criamos o SKF Giro Sustentável. Giro Sustentável. É um evento exatamente para isso, trocarmos conhecimento e experiências profissionais sobre a redução do impacto ambiental. Nós, da SKF, queremos construir um futuro economicamente mais colaborativo e sustentável. Estaremos juntos durante os próximos 2 dias, das 11 ao meio-dia e das 15 às 16 horas. Teremos a participação de mais de 15 grandes empresas da indústria nacional e internacional, dos 8 maiores setores: mineração, agro, alimentos, siderurgia, química, papel e celulose, cimento, energias renováveis e sustentabilidade. Estaremos juntos durante esta hora e durante as apresentações. Fique à vontade para escrever no chat do YouTube, que iremos levar os seus comentários aos nossos convidados nos últimos minutos deste evento. Pedimos a todos que mencione o seu e-mail, pois caso não seja possível responder ao vivo, daremos um retorno nos próximos dias. Hoje, para iniciar o segmento Química, apresento a vocês os nossos mediadores que trabalham aqui na SKF, Emerson Pedroso e Everton Faria. A palavra é sua, Emerson. Obrigado, Eduardo. Estendo os agradecimentos a todos que estão conectados conosco. Tá? Eu sou Emerson Pedroso, trabalho na engenharia de confiabilidade da SKF com foco em engenharia de lubrificação. É uma honra e um prazer fazer parte desse mediar e fazer parte desse evento. Tá? E, mais uma vez, gostaria de agradecer a todos pela participação. Everton, com você. Olá, pessoal, boa tarde a todos. Eu sou o Everton Ferreira, líder de engenharia da SKF. Nós estamos muito felizes em promover a primeira edição do SKF Giro Sustentável. Nós temos certeza que, com este evento, esse encontro, ele vai nos provocar reflexões interessantes e troca de experiências. Gostaria de convidar os nossos apresentadores, né? O Fernando Vicente da Corteva e o Carlos Banzato da BASF. Sejam muito bem-vindos. E para iniciar o evento do segmento químico, convido o Fernando Vicente, que irá falar sobre projeto de análise dinâmica. Seja bem-vindo, Fernando. Fique à vontade, a apresentação está com você. Obrigado, Everton. Uma boa tarde aí a todo mundo. Agradeço a SKF pela oportunidade de poder conversar com vocês aqui hoje, né? Eu sou Fernando Vicente, eu sou líder do departamento de manutenção do site de Jacareí, da unidade da Corteva, aqui em Jacareí, né? Então, eu vou apresentar um pouquinho aqui um projeto que a gente fez em parceria, a SKF com a Corteva aqui, que deu uns resultados bem, bem interessantes aqui, tá? Então, só antes de entrar na questão do estudo em si, como a Corteva é uma empresa nova, né, em nome, né, uma marca nova, recente no mercado, tá no mercado desde 2019, a marca Corteva, acho que vale a pena falar um pouquinho sobre quem é a Corteva, só para vocês entenderem um pouquinho do contexto, né? Então, a Corteva é uma empresa hoje 100% agro, que está no mercado de ações de Nova York desde 2019, mas que ela tem uma herança centenária aí de três gigantes químicas, né? Então, a Corteva começou a nascer em 2015, depois que a DuPont e a Dow fizeram um processo de fusão, né? Foi um merger acquisition. E dessa fusão saíram três empresas completamente independentes: a Dow, a DuPont e a Corteva, que juntou todo o portfólio que a Dow e a DuPont tinham de agrícola, junto com a DuPont Pioneer, né? E hoje todos esses portfólios que antes eram dessas empresas da parte agrícola pertencem à Corteva. E a Corteva aqui em Jacareí, nós somos uma planta de síntese química mesmo de agrodefensivos. Então, esse é um contexto
bem breve da Corteva para vocês, para dar uma introdução aí. E também, muito relacionado a esse evento que a gente está tendo aqui, né? Sobre a sustentabilidade, a Corteva, no ano passado, lançou um plano de meta de 10 anos para melhorar, né, a questão de sustentabilidade, de como a Corteva pode melhorar a sustentabilidade do planeta. E só divagando um pouco sobre o tema, né, quando a gente diz sustentabilidade, talvez a primeira palavra que venha na nossa cabeça está muito relacionada ao meio ambiente, né, a parte ecológica. Mas sustentabilidade não é só isso, né? Ela tem três pilares ali, que é um pilar social, o pilar ecológico e o pilar financeiro, né? Ser sustentável hoje em dia é um conceito que a gente tem que pensar que a humanidade, as empresas e o planeta têm que triunfar e serem perenes durante muitos anos. Então, para você ser sustentável, você tem que unir esses três pilares de forma eficaz. E o lema da Corteva, nessa parte de sustentabilidade, é nós estamos nessa pelo bem. E dentro disso, nós estamos nessa pelos agricultores, pelo bem da terra, pelas nossas comunidades e pelas nossas operações, né? Cada um desses está pensando nesses três pilares. E nós temos diversas metas aqui, né? E esse projeto ajudou a gente em algumas partes, na parte de operação e até pelo bem da terra também. Legal? Então, falando um pouco sobre o nosso projeto aqui. A gente aqui, nosso produto final é um pó, né? E para quem não sabe, muitas plantas que fabricam pó, um dos desafios é fazer esse transporte do pó, né? Até ele chegar na embalagem final, que chega na prateleira do supermercado ou do distribuidor, dependendo do produto, né? Transportar esse pó é sempre um problema e existem equipamentos específicos para isso. Aqui em Jacareí a gente usa roscas transportadoras, só que essas roscas transportadoras tinham muitos problemas históricos aqui, de mais de décadas, com o mesmo problema que a gente sempre sofreu muito para resolver. Então, essas roscas, elas são inclinadas, são conectadas entre si, ao todo são 5, tá? E elas tinham um padrão de vibração anormal. Basicamente, de vez em quando, não era algo frequente, mas todo dia, em determinada hora do dia, aleatório, tá? Elas começavam a trepidar. Trepidavam muito mesmo, assim, a ponto de, às vezes, você sentir tremer o piso do prédio. E a gente nunca conseguiu identificar a real causa dessa vibração. As consequências dessa vibração, basicamente, eram alto índice de falhas desses equipamentos. Então, principalmente rolamentos e selos, que são da parte rotativa, né? Então, selos mecânicos específicos para pó que estouravam e eu tinha pequenos vazamentos de produto, rolamentos que eu perdi, que tinha que parar a produção para fazer as trocas, até redutores que chegaram a quebrar em determinado momento. Então, sempre trouxeram muitos problemas para a gente, parando a produção e tudo mais. E uma particularidade sobre os selos mecânicos, eles são uma tecnologia bem específica, bem nova, e eles só são fabricados hoje em dia nos Estados Unidos. E você não consegue recuperá-los. Uma vez que eles quebram, você não consegue, por exemplo, lapidar a face de selo mecânico como você faz, às vezes, nos selos cartucho, né? Então, eles são selos que não dão manutenção. Quebrou, eu perco e tenho que comprar outro dos Estados Unidos. E como é que a gente tentava solucionar isso, né? Então, a gente tentou diversos dos métodos, digamos assim, convencionais de troubleshooting básico ou de práticas de engenharia mais comuns, assim, mais ortodoxas, talvez. Então, desde primeiro a gente fazer consertos, né? Então, teve um determinado momento que essa trepidação provocou empenamento de eixos. São eixos longos, tem eixos de mais de 4 metros de comprimento, que a gente teve que
desmontar, enviar para fora, enviar num torno grande o suficiente que coubesse um eixo desse, desempenar esse eixo. Então, a gente fez isso algumas vezes. A gente tentou trocar o modelo dos rolamentos para ver se conseguia encontrar um rolamento que suportasse melhor a carga do sistema, que fizemos mudanças nas roscas para melhorar expansão térmica, dilatação do eixo, até amenizar efeito de vibração, mudamos tipo de acoplamento para tentar amenizar tudo, mas a gente nunca conseguiu eliminar essas vibrações. Por vezes, a gente diminuía a frequência com que elas aconteciam. Às vezes, a intensidade, mas passava um tempo, elas voltavam, né? E depois de compartilhar esse problema, né, com a SKF, que trabalha aqui conosco, eles vieram com um novo conceito aí, era bem novo para mim, em relação a essa parte de usar um conjunto de três metodologias, né? Então, a análise do monitoramento dinâmico, o ODS, uma modelagem com simulação numérica e análise de vibração online para descobrir o que provocava essa vibração. Pessoal, tivemos um pequeno problema de comunicação com o Fernando. Vamos passar a palavra para o Carlos. Carlos, fique à vontade para compartilhar sua apresentação e, assim que possível, voltamos com o Fernando. Legal. Bom, pessoal, boa tarde. Esses eventos, assim, via internet, aí via essa nova forma de comunicar, a gente sabe como é que é. Então, espero que nós colega aí volte o quanto antes para terminar a apresentação, que é um material incrível também, tá bom? Vou estar falando aqui um pouquinho de um projeto que a gente fez na BASF. Antes disso, vou me apresentar. Meu nome é Carlos Banzato, atualmente atuo como gerente de manutenção industrial na BASF, na unidade de tintas, que fica aqui em São Bernardo do Campo. Atuo há 13 anos já na companhia, e sempre na área técnica, no ramo de manutenção, sempre envolvido com temas técnicos, tá bom? Então, a gente tem uma apresentação aí, vai estar sendo colocada na tela. Esse é o resultado de um trabalho de time, né? Tem diversas áreas envolvidas para que a gente chegasse nesse resultado, em parceria com a SKF, com o time de manutenção, com o time de OPEX, enfim, uma série de pessoas envolvidas, para que nós conseguíssemos chegar nesse resultado. Então, hoje eu vou estar falando um pouquinho para vocês dessa otimização no consumo de óleo lubrificante. Tá ok? Bom, vamos lá. Colocando aqui, deixa eu só organizar um item aqui para ficar melhor para nós. O cenário de óleo lubrificante no Brasil aí trouxe um pouco de curiosidade para vocês. 1 bilhão de litros são produzidos por ano aqui no Brasil. Tá? Então, desse 1 bilhão, 40% são destinados às indústrias. O restante disso fica para a parte de veículos. E desse total, apenas 25% ele é reprocessado. Né? Esses outros 75%, sabe-se lá qual é o destino, mas não é o reprocessamento. E para essa fabricação, né, para essa produção, o Brasil importa 82% da matéria-prima. Então, pelo olhar de sustentabilidade, a gente vê o impacto dessa cadeia como um todo. Né? Diversos acordos estão sendo realizados no mundo para diminuir a sua pegada de carbono, diminuir o impacto no meio ambiente, e a gente vê aí o óleo lubrificante, como ele é feito. Tá? Quando a gente dá sequência nisso, uma outra curiosidade é que 1 litro de óleo usado, ele é capaz de contaminar 1 milhão de litros de água potável. E aí, só para a gente ter uma ideia, a gente está falando de uma piscina semiolímpica, tá? Então, é uma coisa bem... É uma proporção bem grande entre o óleo e a capacidade que ele tem, se não aplicado corretamente, se não cuidado da forma devida, qual o impacto que ele pode trazer para o meio ambiente. Tá? Então, só contextualizando um pouco aí desse cenário,
foi aí que nasceu a nossa motivação. Então, isso nos motivou, assim que a gente teve contato com essas informações. Isso foi uma das motivações para que esse projeto fosse em frente. Vocês vão ver que esse projeto, ele se divide aí em duas variantes que a gente vai elaborar aqui e vai mostrar ao longo da apresentação. Bom, a nossa missão diante disso era encontrar novas tecnologias alternativas que a gente pudesse trazer para dentro de casa, que contribuísse com sustentabilidade para a certificação da ISO 50001. Hoje, a nossa unidade, o nosso site, ele tem essa certificação, que é a certificação da eficiência energética e também do programa Demarque Mais Eficiente. Não sei quantos puderam ver, aí no início, antes, um pouquinho antes das apresentações, passou um vídeo sobre esse programa, que é o que o Demarque tem para a questão de toda, não é só um projeto, mas é uma jornada de ser cada vez mais sustentável e com iniciativas que contribuam para isso. E aí começou a nossa procura, né, dessas possibilidades, do que a gente poderia fazer para mudar esse cenário, para trazer algo diferente para isso. Tá? Novas tecnologias disponíveis, a gente tem visto isso cada vez mais. A gente também viu que era necessário uma mudança de mentalidade, uma mudança de cultura de todo o time envolvido. E quando a gente começou a fazer as medições, nós percebemos que em 2018 o consumo foi em torno de 4.100 litros que nós tínhamos tido na localidade. Então, com base nesses dados, a gente tinha que simplificar, redesenhar o processo, treinar a nossa equipe e trazer essas novas tecnologias para dentro de casa. E com isso nós teríamos alguns impactos, né? Citando aqui dois: um menor consumo de óleo lubrificante e também custo de manutenção. Aqui acredito que conosco está um fórum mais técnico, né? Vocês sabem que toda vez que a gente fala de trazer novas tecnologias, de desenvolver, são dois desafios. Primeiro, você aprovar essa tecnologia, e quando a gente fala de uma indústria química e como a BASF, não, muitos outros parâmetros estão em jogo, como a questão de compatibilidade, a questão de contaminação para os nossos processos, o que é compatível e o que não é, e a questão também se isso vai dar certo ou não, porque o impacto, todos sabem aqui, nós cuidamos de linhas de produções, o impacto disso não dá certo, a parada de linha, né? Então tudo tem que ser feito etapa por etapa, muito bem pensado, calculado e testado. Bom, foi aí que a gente conseguiu um novo contrato de manutenção preditiva em parceria também com a SKF, e ela foi uma das grandes contribuintes para que a gente tivesse essa mudança de cenário, essa mudança de mentalidade, tivesse contato com outras tecnologias. Mais treinamento e treinamentos de forma que a gente pudesse sair de algo que sempre foi feito e nos desafiando para fazer algo diferente, né? E aí vocês sabem que é uma mudança de paradigma, mudança de cultura não é algo rápido. E conversar com todas as partes interessadas, né? Com todo mundo que está envolvido. Quando a gente fala de óleo lubrificante, pode parecer algo simples, mas não é. Você tem ali um processo, você tem ali um risco de contaminação, você tem ali a aquisição, você tem a armazenagem, uma série de coisas que tem que ser analisado. E a gente também ficou aberto aí a estudar, a receber, ouvir novos fornecedores, novas tecnologias, o que o mercado tinha para nos oferecer, né? E aí a gente vai falar aqui de duas iniciativas, né? Então, a primeira iniciativa é esse equipamento de análise rápida para checar a condição do óleo. Então, você pega um plano de manutenção, você pega ali uma recomendação do fabricante que após determinado período você tem que trocar o óleo, ao invés disso você vai lá e checa. E esse equipamento aí, ele possibilita uma checagem rápida, ela é feita em campo, e aí tem uma escalinha, né, verde, amarelo e vermelho. Você rapidamente ali, ele te fala, se estiver no verde tá ok, amarelo ali, ele aponta uma preocupação, e vermelho, ele já indica uma troca, tá? Então, com isso, nós começamos a analisar todos os nossos óleos de todos os equipamentos antes de efetuar uma troca, e após isso, mesmo que esse equipamento de análise rápida nos indicasse uma troca, a gente fazia uma análise no laboratório um pouco mais detalhada. Tá, então, a primeira análise rápida e depois uma análise em laboratório.
Com isso, a gente reduziu a quantidade de amostras que a gente enviava para o laboratório, porque grande parte do óleo, já nessa primeira análise, ela já era indicada como uma condição boa. Então, você não precisava enviar para o laboratório, e aí você não tem deslocamento de transporte, você não tem emissão de nota fiscal para isso, que é a impressão, enfim, toda essa contribuição com sustentabilidade. Tá? Então, esse foi uma das nossas iniciativas. E uma segunda iniciativa, um segundo estudo, é a substituição de alguns lubrificantes, que no caso é de origem mineral, por um óleo lubrificante sintético. E com isso a gente tinha um aumento da eficiência energética. Quando a gente teve contato com essa informação, que foi um dos fornecedores que a SKF trouxe para nós, a gente meio que olhou para isso e falou, puxa, peraí, né, como que é essa questão? Eu troco um óleo e eu ganho eficiência energética? E a gente foi fazer um teste, né, para que a gente pudesse assegurar disso. Então, um teste com um equipamento, para verificar, a gente reproduziu esse teste, trouxe, colocou isso em uma das nossas bombas que nós temos, comparamos os testes que foram feitos pelo fornecedor, porque o fornecedor veio, fez o teste conosco. Só que aí um teste do fornecedor com algo que ele queria vender, a gente falou, poxa, peraí, deixa a gente testar também, né? E aí nós testamos, evidenciamos que tinha sim um potencial, que aquilo sim estava em vias de acontecer, e aí foi possível essa redução do óleo lubrificante, visto que a frequência de lubrificação ela seria menor, né? Então, são dois pontos aqui que eu ressalto. Uma questão de testar antes de trocar, você fazer a análise de óleo, que nós tínhamos duas análises agora a serem feitas. E a segunda iniciativa é essa troca de tecnologia para óleo sintético, onde esse óleo sintético, a periodicidade dele de troca em comparação ao mineral, ela é maior, então você troca uma quantidade de óleo menor, com um espaçamento maior, é necessário uma menor intervenção no equipamento, além de trazer uma eficiência energética. Então, o motor ali para fazer aquele movimento na bomba, ele gastaria uma menor energia, né? Então, é uma tecnologia bem interessante mesmo, medimos isso, comprovamos, e aí a gente viu que nós íamos ter uma redução de energia nisso, né? Num parque, numa determinada amostra de equipamentos que nós temos aqui na empresa. Então, o fornecedor nos deu um cenário, nós fomos lá e testamos esse cenário. Obviamente, que entre o que o fornecedor colocou e o nosso, a gente sempre foi para um cenário mais conservador. E também um potencial saving, falando aí em custo, né? E aí todos os custos envolvidos, seja ele energia, seja ele de troca, seja ele de parada de equipamento, de toda essa cadeia da questão do óleo lubrificante, de um plano de manutenção, da lubrificação do equipamento, tá? Bom, qual que foi o resultado disso tudo, né? É um redesenho, novos processos, novas tecnologias, e a gente conseguiu sair de um cenário de 4.100 litros que nós tínhamos em 2018 de consumo de óleo lubrificante, para em 2020 alcançarmos esse número de 432 litros. Então, uma queda aí brusca de 89%, né? A gente continua ainda com essas iniciativas, esse projeto começou lá atrás, e a cada dia que vai passando, a gente vai vendo potencial nisso, né? Então, é uma redução brusca, você vê aí um impacto para o meio ambiente, e o impacto como um todo, né? Tanto no consumo, e aí quando você consome, obviamente, que tinha o descarte também disso, embalagem, falando aqui de uma visão de sustentabilidade, do impacto do impacto no meio ambiente, isso daí ele é enorme, né? Então é dessa forma que nós, da manutenção da BASF, conseguimos trazer essas iniciativas que aparentemente são simples, mas envolveram uma série de áreas, envolveram uma série de parceiros, envolveram uma série de pessoas comprometidas para chegar nesse resultado, né? Tem bastante gente participando aí com a gente, acredito que muitos deles estão me ouvindo agora, agradecer a todo o time envolvido por esse resultado, e a gente pode estar aqui hoje compartilhando, né, através dessa abertura que a SKF nos deu, desse convite, e mostrando aí que é possível sim essa visão, essa pegada sustentável que nós temos, né?
E aí a BASF, dentro dos canais de comunicação dela, dentro dessa parte de sustentabilidade e divulgação, compartilhou essa iniciativa no nosso programa de Demarque Mais Ecoeficiente, através de alguns vídeos que nós colocamos, e eu acredito que agora tem um videozinho que vai ser colocado para vocês, que resume de uma forma sucinta isso que eu mostrei para vocês. Você sabia que 1 bilhão de litros de óleo lubrificante são produzidos por ano e que só no Demarque 4.100 litros foram utilizados em 2018? É muita coisa. Pensando nisso, o time foi desafiado a pensar fora da caixa em alguma alternativa para diminuir esse consumo, que levasse em consideração as iniciativas do Demarque Mais Eficiente, a sustentabilidade e a norma 50.001. Após alguns estudos realizados por um fornecedor externo e também pelo time da BASF, considerando o cenário mais conservador, percebeu-se que era possível uma melhora na eficiência energética de aproximadamente 297 mil kW e uma redução de 74 mil kW por ano. No início da implementação do projeto, buscou-se novas tecnologias que, juntamente com a mudança de mindset no time de operações e a busca de novos treinamentos para esses colaboradores, fosse possível reduzir o consumo de óleo lubrificante no Demarque. Após diversos brainstorms entre o time, a solução foi implementada em etapas. Primeiro, foi necessário fazer a reformulação do contrato de manutenção preditiva e dos treinamentos. Depois, juntamente com o apoio de empresas parceiras, foram implementadas novas tecnologias para a lubrificação das bombas centrífugas. Primeiramente, um novo equipamento passou a ser utilizado para checar as condições do óleo. Depois que esse óleo foi retirado e analisado, constatou-se que era possível sim substituir o óleo mineral pelo sintético, visando aumentar a eficiência das bombas e a periodicidade de substituição desse óleo. Com a implementação do projeto, foi possível uma redução de 297 mil kW por ano, o que significa uma economia de R$ 74 mil anualmente, além, é claro, da redução de aproximadamente 90% no volume de óleo consumido. BASF. We create chemistry. Bom, pessoal, esse daí é um pouquinho do nosso projeto, né, que a gente realizou, e aí deixo aberto aí, acho que tem para algumas perguntas que vão ser realizadas, que eu puder esclarecer. Agradecer aqui, estou vendo o Alailton comentando. O Alailton é um grande parceiro nosso da SKF, ele foi uma das pessoas, parte da SKF, que nos ajudou com isso. Então, Alailton, você faz parte disso aí também, cara. Obrigado, Carlos. Parabéns pelo projeto. Tá? Ficou claro para a gente o engajamento da BASF, né, quando o tema é sustentabilidade. E esse projeto é reflexo disso. Parabéns, cara. Resultados impressionantes. Tá? E para a gente, como SKF, é um prazer fazer parte de um projeto grandioso desse. Só fazer um adendo, Carlos, à sua apresentação, mas chama a atenção, acho que de todos, né? Que você comentou que 1 litro de óleo contamina 1 milhão de litros de água potável. Eu acho que cabe uma reflexão quando o tema é sustentabilidade para todos nós, né? Eu me refiro à questão daquele óleo que a gente usa em casa. Se aquilo for descartado de forma não adequada, vamos dizer assim, a gente está contribuindo para essa contaminação de água potável, né? Então, a gente tem que ter um descarte correto também para aquele óleo que a gente usa na nossa residência lá, tá? O Veloso, ele fez uma menção na apresentação de ontem que eu acho que cabe bem com esse número que você informou, que a gente tem que pensar como cardume e não como peixe, né? Então, é um cuidando do outro, tá? Realmente, parabéns, cara. Grande projeto, tá? Agradecemos a sua participação. Eu que agradeço esse espaço aqui. Acho que isso é resultado de um trabalho em time, de uma parceria, né? A SKF conosco, tem bastante gente aqui, eu dei uma olhada nos comentários, que fez parte disso, que está comentando. Então, estou aqui trazendo o resultado de um time. E óbvio que isso contribui para o meio ambiente, contribui para as nossas famílias, contribui para um futuro melhor. Perfeito, Carlos. Muito obrigado. Gostaria de convidar o Fernando. Fernando, está com você para continuar a apresentação aí. Opa, obrigado. Desculpa aí, caiu a conexão. Eu estava tão empolgado aqui que eu nem tinha percebido que tinha caído. Acho que eu falei mais uns 2 minutos até perceber aqui. Só confirma para mim onde é que estava, para eu ter certeza. Pode seguir, Fernando.
Tá, em que slide eu parei na hora que eu caí? Desculpa. Você parou no slide que você começou a falar dos problemas de vibração nas roscas, nos redutores. Tá, beleza. Vou retomar de lá então e vou passar rapidinho para não perder muito tempo já e não ficar repetitivo. Então, como eu tinha dito, né, essas roscas tinham um padrão anormal de vibração, muitas vezes trepidavam com aleatoriamente, e muitas vezes a gente até sentia o chão tremer, alguma coisa, e a gente tinha quebra de equipamentos em diversas vezes, e a gente tentou diversas alternativas, digamos assim, mais tradicionais, e não conseguimos resolver nunca o problema ou encontrar a causa raiz. E aí a SKF nos ofereceu, né, essa estudo de engenharia, onde foram feitos três análises, né? Uma análise de vibração online, um monitoramento dinâmico, ODS, e uma modelagem com simulação numérica do nosso sistema. Então, o pessoal veio até aqui ao site, ficou, acho que, 2 dias coletando dados 24 horas, com sensores que ficaram online lá, acho que foram 32 pontos, se eu não me engano, para entender o padrão de vibração dessas roscas e em que determinado momento eu tinha algum pico ou outro. E com esses dados, eles cruzaram dados de processo do nosso controlador e a gente começou a identificar algumas coisas que o nosso processo influenciava e também do próprio design do equipamento. Sim. Então, aqui eu tenho alguns exemplos do que a gente encontrou. Então, se vocês verem aqui, na parte de análise de vibrações, aqueles 48 horas de dados que foram coletados deram para a gente diversos espectros desses de vibração, diversos mesmo. Acho que foram muitos onde a gente conseguiu resumir e identificar diferenças, frequências de falha e a que cada uma dessas frequências podiam estar relacionadas. Por exemplo, esse maior pico aqui estava relacionado a um rolamento que estava em funcionamento na área. Mas a gente tinha outros 2 picos muito altos que estavam relacionados provavelmente à frequência natural do sistema, né? A frequência natural de vibração. A análise de ODS também foi outro recurso que a gente usou, onde com os dados de vibração alimentando isso, a ferramenta do DS, mais os desenhos que a gente tinha dos equipamentos, foi possível identificar como, né, esse equipamento se comportava em determinada frequência. Então, por exemplo, esse aqui era uma das roscas, que esse movimento está bem amplificado, tá? Mas é uma simulação que nos mostra, quando essa rosca está em operação, qual que é a tendência que o movimento vai fazer. Então, desde esse eixo aqui, se vocês repararem, quase tocando a parede, quanto toda essa parte aqui mexendo. E isso aqui era o que acontecia quando vibrava, né? Essas roscas estavam suportadas, mas era basicamente o que vibrava. E quando você confronta as frequências, ficam coisas bem parecidas. Ainda assim, tem mais uma etapa nesse estudo, que foi uma modelagem numérica, uma modelagem em computador mesmo, para ver essas frequências impactando. E aí, com os desenhos das nossas roscas, juntos com os suportes mecânicos que elas têm em campo, foi possível fazer uma simulação, importante dizer, completamente independente dos dados que foram coletados anteriormente. Esses dados aqui fizeram uma análise. Esses outros dados que alimentaram essa análise de simulação resultaram nisso aqui. E o mais curioso foi que, mesmo com isso, foi possível identificar padrões de vibração muito parecidos. Esse conjunto aqui é o mesmo desse aqui. Então, eram padrões super parecidos que a gente tinha de vibração, que a gente conseguiu identificar o que estava provocando aquelas vibrações que davam tantos problemas para a gente, né? E a solução foi algo super simples, né? Então, a solução que nos foi apresentada foi
fazer uma mudança nos suportes estruturais desses equipamentos de forma a alterar a frequência natural de vibração delas. Então, naquela banda que hoje eu tinha um pico, eu ia conseguir sair daquele pico na frequência natural e evitar que as roscas vibrassem. Para isso, a gente teve que fabricar alguns suportes metálicos novos, com um novo design, uma outra concentração na barra, né? Um metal um pouquinho mais denso. Mas a gente não teve que fazer nenhuma modificação nos equipamentos. Eu não tive que desmontar nada, nem mandar para fora, fazer tudo. Eu consegui fazer tudo aqui no site para mudar a suportação dessas roscas e evitar que elas vibrassem. Então, foi uma solução bem simples, perto de tudo que a gente já tinha feito até então, né? Com remoção de equipamento, envia para outra cidade para fazer reparo, vai e volta. Então, foi algo bem legal. E pensando, assim, nessa parte ecoeficiente, né? A gente teve um ganho de um aumento de vida útil grande com os selos mecânicos e rolamentos. Então, eu deixo de trocar os selos e os rolamentos em cerca de 45 a 50 quilos de metal nobre que eu não preciso usar sem essas falhas, né, por ano. A redução da pecada ecológica do processo reduz muito, porque se você pensar, lá no começo, né, eu falei que eu tinha selos importados dos Estados Unidos e que eles não podiam ser recuperados. Então, toda vez que eu perco um selo, eu tinha que pedir para os Estados Unidos fabricarem, mandar isso via frete aéreo para cá, para o Brasil, até chegar ao nosso site. Então, é um custo, assim, né, uma pegada ecológica que você deixa muito grande para essas trocas de selos. Eu fazia uma por mês, então, um ganho significativo. A gente também, né, evitando falhar selo, eu deixo de perder um pouco do meu produto que vazava ali, né, e eu tinha que, eventualmente, recolher e reprocessar. E, então, isso também foi algo grande. E também a gente teve uma redução de custo aí significativa com reparos, né? Esses selos mecânicos e rolamentos não são peças baratas. A gente gasta cerca de R$250 mil por ano com essas falhas. E uma simples mudança de suportação, né, dos equipamentos foi capaz de eliminar um problema crônico que a gente tinha. Tem quase, eu tô aqui no site há quase 8 anos, e desde que eu entrei aqui, mexendo com essas roscas, tentando de tudo, e elas tinham um padrão de vibração difícil. E foi uma solução simples, assim, né? Envolveu muito estudo, né? Vale reportar que foi uma equipe de engenharia da SKF enorme, tinha mais de 4 ou 5 pessoas trabalhando focadas nisso, fazendo análise de engenharia para fazer um relatório super complexo, né? O relatório ficou bem grande, assim, muito bem detalhado. Até queria agradecer todo o pessoal da SKF que nos deu esse suporte aí, né? Tinha Gabriel Carlete, Thiago Lima, o Leandro Carvalho, o próprio Everton, né, que está apresentando aí com a gente. Então, foi um trabalho muito grande aí que deu esse resultado aí para a gente, que está possível eliminar toda essa parte. Então, era isso que eu tinha para apresentar aí. Muito obrigado. Fernando, que exemplo, hein? Que tema muito bom para ser apresentado aí na palestra de sustentabilidade química. A gente fica muito contente aí com esse trabalho em parceria. E o Banzato também, com relação à contaminação, óleo, foi excelente aí, nos trouxe números aí que nos traz a refletir, né? Se o normal está correto ou se realmente a gente tem que mudar de atitude, né? Antes de passar para a rodada de perguntas, eu gostaria de estar apresentando alguns slides aí mostrando a base da sustentabilidade, a tríade da economia sustentável, né? Então, quais são os alicerces aí? Nós temos a economia circular para reduzir o impacto ambiental aí, onde foi mostrado vários exemplos aí durante as palestras que nós já tivemos. A economia colaborativa, né?
Eu digo que o giro sustentável é um excelente exemplo aí, né, economia para buscar o crescimento, objetivos em comum aí, né, um ambiente mais limpo, uma redução aí de CO2 e tudo mais. E uma das mais importantes aí seria a economia social, né, para garantir ações socialmente responsáveis, né. Esse evento também tem esse engajamento. A gente tem aí, para quem ainda não fez, aí a doação para o Filhos das Luzes aí, que é uma entidade aí na qual a gente acredita bastante aí, faz todo o trabalho. Então, aqui algumas atividades SKF com relação à economia circular, né, onde a gente tem repotencialização de rolamento aí, que são quase 2 mil toneladas aí de rolamentos aí remanufaturados, redução de quase 51 milhões de litros de água e 90% de redução no consumo de energia, né? Então, a gente tem aí 1 milhão e 20 e pouco de redução de CO2, né? O que é muito representativo aí. E é importante também salientar aqui a questão que é uma atividade aí que a gente já desenvolve desde 2018, né? Uma outra tecnologia que temos também aí é a questão de Recondoil, né? É uma tecnologia no qual a gente evita o descarte desse óleo e faz uma limpeza aí através de um processo novo aí, revolucionário. E a questão aí da descarbonização também das fábricas, né? A gente tem alguns exemplos e alguns prêmios aí que foram ganhos. Aí eu não vou entrar no detalhe, mas são bem expressivos aí esses ganhos, né? Quando a gente fala aí de social, né? Eu acho que vai muito no viés de valores fortes e as pessoas certas, a gente consegue chegar na sustentabilidade, né? Então, cuidar do nosso ambiente, do nosso próximo, né? Então, a gente tem bastante atividades desenvolvidas aí. É a questão aí de doação, através de trabalhos aí da Gotia Cup, que é um campeonato de futebol onde a gente leva comunidades mais simples aí para conhecer e através dos jogos aí se desenvolver, ter esse relacionamento. A questão também interna, né, do time SKF aí com relação a atividades aí pensando na saúde, né, então o running team, questão do Mine Foods e também questão aí do pessoal da fábrica aí com a camiseta branca, no qual houve a redução aí de acidentes, né, então muito importante aí pensar no social. E a questão colaborativa, né? Estamos falando de sustentabilidade aqui, além das fronteiras aí da SKF, né? Temos aí a Corteva, temos a BASF, tivemos as outras palestras também de outros parceiros. Então, é muito importante a gente trazer esse tema aí e trabalhar em comum. Que nem o Emerson colocou, é a questão de cardume, né? A gente não pode pensar isolado nisso, porque a gente vai ter uma limitação aí de resolver problemas, né? Conforme também foi colocado pelo Fernando a questão aí de tecnologias que ele utilizou, tudo. Então, quando você tem um trabalho aí de um time de várias frentes, a gente consegue um resultado bem melhor, né? Então, seria basicamente isso. A questão de treinamentos também, o qual é muito forte, da SKF, o Senai aí. E a questão também dos distribuidores aí, no quais a gente consegue fazer um trabalho de desenvolvimento e atingir todos os locais aí do Brasil, né, com grande extensão, a gente consegue chegar a todos os pontos aí. Então, seria basicamente isso que eu teria para apresentar para vocês, e eu gostaria de passar aí para o Everton. Temos perguntas, Everton? Olá, Eduardo. Mais uma vez, boa tarde, né, muito feliz aí com as apresentações. Temas muito importantes, né, e relacionados com projetos técnicos que contribuem muito com o tema sustentabilidade. Nós temos algumas perguntas, sim, tá? Tem uma pergunta aqui para o Fernando. Qual o diferencial da SKF nos projetos de análise dinâmica? Tá. Eu diria que o primeiro diferencial foi me apresentar o conceito, que eu não conhecia. A gente trabalhou com algumas empresas de mecânica, que, inclusive fabricante das roscas, né? Alguns especialistas mecânicos dentro da Corteva propuseram mudanças estruturais nas roscas. A gente fez simulações, não dessas que foram feitas de frequência, mas pensando de uma forma mais estática, né, do equipamento estático e ele rodando, não funcionando muito bem. Assim, a gente fez projetos com algumas empresas antes e
ninguém conseguiu solucionar. Eu acho que o diferencial da SKF foi apresentar essa análise dinâmica do equipamento, não pensando em uma unidade de rosca, né? Porque eu tenho um conjunto de roscas conectadas. Elas juntas, como elas se comportam, como uma influencia a outra e como isso cria um problema que a solução parece simples, mas que é muito difícil de perceber. Então, assim, eu não conheci o conceito antes, conheci através da SKF, e ele realmente conseguiu analisar um todo, né? Então, tipo, eu não fiquei focado em um eixo. Antes eu pensava muito num eixo, na rosca mais cheia ou mais vazia de produto, mas nunca uma rosca influenciando a outra, que influenciando a outra, e aquele processo de vibração em conjunto dá uma ressonância diferente, né? Então, acho que o diferencial em si foi o conceito da análise dinâmica, que eu entendo, eu desconhecia, eu não sei se é tão conhecido assim no mercado, e que foi capaz de resolver o problema. E o processo em si foi muito bem comunicado, assim, a gente tinha um canal de comunicação muito bom, muito planejamento antes da execução, troca de informações para otimizar ali o processo. Excelente, Fernando. Com certeza, né, conforme você comentou, esse olhar mais abrangente, né, para o equipamento e também a integração das técnicas, né, de diversas técnicas para identificar a causa contribuem muito, tá? Nós temos mais uma pergunta aqui do chat do Eduardo Bueno, também para o Fernando. Após as melhorias estruturais, qual foi o MTBF observado do sistema? A gente ainda está contando, para ser bem sincero, porque se eu pegar o pior elemento daquele sistema inteiro, tinha um que era 2 meses, tá? E aí não vencia nunca aquilo lá. A gente fez a modificação recentemente em uma parte, a outra a gente ainda não fez. E a gente está acompanhando, mas já é visível, assim, eu vou te dizer que eu não medi ainda, mas é visível saber, eu da minha sala, eu não sinto muito longe do prédio da produção, eu ouço quando vibro. Então, a gente ainda não tem os números, mas estou muito confiante que vai ser muito significativo. Obrigado, Fernando. Com certeza teremos resultados aí muito positivos aí a ser colhidos mais à frente, né? Emerson, temos mais perguntas? Temos sim, o Everton. Temos uma pergunta aqui do Alan Daniel para o Carlos. Banzato, para a mudança de mineral para óleo sintético, qual foi o principal gatilho adotado? Criticidade, temperatura operacional e etc. Ah, legal, boa pergunta. Foi muito engraçado isso, porque isso daí foi na verdade, acho que foi mais o principal gatilho foi uma mudança cultural. Foi nos apresentado uma oportunidade pela SKF de um fabricante que ele dizia que se colocasse esse óleo sintético, você economizava energia. Então, a forma como foi nos apresentado nos despertou atenção e aí a gente se aproximou um pouco desse fornecedor. E junto com a SKF a gente começou a fazer o teste. Então não foi criticidade ou temperatura, não é que nós tínhamos um problema crônico. Esse aí a gente pode chamar um pouquinho de melhoria contínua. Então quando a gente teve contato com essa tecnologia, que esse óleo ele economizava energia, e fizemos um teste, a empresa veio, testou, colocou isso, nós testamos também, se comprovou, foi nesse momento que se deu essa mudança para o óleo sintético. Excelente, Carlos. Temos uma pergunta aqui do Eduardo Bueno. Ô, Carlos, mesmo os equipamentos com menor volume são feitas análise da condição do lubrificante e baseado nisso, a troca é definida ou para esses casos a troca é preventiva com base tempo em serviço? Legal, boa pergunta, né? Quando a gente vai estabelecer a nossa estratégia de manutenção, independente se ele tem um maior ou um menor volume, a gente vê a importância daquele equipamento para a operação, né? E aí, com base na importância do equipamento, a gente define qual tipo de estratégia a gente vai ter, seja ele preventiva, preditiva ou o que quer que seja. Por exemplo, existem equipamentos ou que hoje são de grandes volume, que você tem um equipamento A e B. Então, na quebra de um, você pode transferir para o B, então não tem problema, você pode conviver sem aquele.
já existem equipamentos pequenos que é só ele na linha e ele não pode falhar. Então você tem que ter um outro tipo de olhar. Mas dando sequência ainda na pergunta, quando a gente falava de preventiva, foi o que nos levou a fazer uma troca de repente excessiva, né? Porque a preventiva, o que é a preventiva? O fabricante do óleo ou do equipamento te dá um manual e fala, ó, a cada X tempo, vá lá e troque. E aí você vai lá e faz a preventiva. Antes que fale, antes que quebre, eu vou lá e troco. E agora com essas novas tecnologias, com esse novo tipo de análise, você vai analisando o óleo e ele consegue... É muito parecido com análise de vibração. A mesma coisa que se a gente fosse falar de rolamento, troca de rolamento. Você põe uma preditiva para quê? Para você não fazer a preventiva. Para você levar até o fim de vida útil do componente. Então é isso que a gente tem feito aplicando a mesma metodologia para o óleo. Levando até o fim de vida útil do óleo. A partir do momento que as características do óleo não são mais adequadas, que ele não consegue mais lubrificar, refrigerar, etc., e fazer a função dele, é nesse momento que a gente entra com a troca do óleo, e não com uma periodicidade pré-definida. Perfeito, Carlos. Eu achei interessante a sua colocação aí, né, que alguns conceitos de lubrificação, eles mencionam você analisar simplesmente por volume, né, para grandes volumes. Mas a criticidade do equipamento também é muito importante nessa definição. E daí a importância de você ter uma matriz de criticidade bem estabelecida. Exatamente, exatamente. Você bem comentou, né? E aí se a gente for falar, pô, mas é pequeno volume, impacto não é nada, é uma gota no oceano. Realmente, é uma gota no oceano, mas a gente viu. 1 litro de óleo, qual que é o impacto dele em 1 milhão de litros de água, né? Então, o oceano ele é feito de várias gotas. E se todo mundo se conscientizar, acho que hoje o apelo aqui é muito mais para conscientização do que, de fato, para quantidade. Não é ganho, de repente, a gente está falando de ganho quantitativo, e sim de qualitativo, né? Desse impacto como um todo. Perfeito. Temos mais uma pergunta aqui do André Silva Ribeiro. Carlos, quais parâmetros o instrumento SKF-TM-EH1 consegue analisar para dar o diagnóstico? Vou ter que fazer um merchan para a SKF aqui, ó. Esse André deve ser da SKF aí, ó, fazer um merchan. Bom, esse é um equipamento que ele mede as mudanças na constante de elétrica do óleo. Então é um método comparativo, né? E aí, quando você tem a mudança na constante de elétrica, essa mudança está diretamente relacionada à degradação e ao nível de contaminação do óleo. Então, ele é muito simples de ver, né? Ele te dá ali verde, amarelo e vermelho. Eu discuti bastante sobre esse equipamento no começo, quando ele chegou. E aí, de novo, eu reforço que a questão da quebra do paradigma, da mudança de mentalidade, das nossas resistências, das nossas culturas... E fez total sentido para nós a implementação. Ele é muito rápido, né? É fácil, você não precisa ficar enviando para laboratório externo, tirando amostra, coisa do tipo. Ele é um método comparativo que mede a constante de elétrica do óleo. Perfeito, Carlos. Muito obrigado. Bom, pessoal, eu gostaria de agradecer ao Carlos Banzato e ao Fernando Vicente, né, Basf e Corteva, pela participação, pelo tempo dedicado a participar do nosso evento Giro Sustentável. Temas extremamente relevantes, né, e totalmente linkados com o propósito desse evento. Tá, então, em nome da SKF, gostaria de agradecer vocês pela participação e contem conosco para que isso seja constante, tá, para os novos desafios. Muito obrigado. Legal, Emerson. A gente que agradece em nome da BASF e a parceria aí com a SKF. Obrigado por esse espaço e parabéns pelo evento, parabéns por toda essa organização voltada à sustentabilidade. Obrigado também, Emerson. Agradeço aí pela parceria também. Espero que venham outras aí, sim. Muito obrigado e obrigado pelo convite. Com certeza. Virão, muito obrigado aí. Eduardo, está contigo agora. Obrigado, Emerson. Que evento, hein? Você vê que pequenas atitudes parecem simples, mas tem um baita de um resultado, né? E mais uma vez, aí, obrigado, Banzato, Basf, obrigado, Fernando, Corteva. Eu gostaria de ressaltar que este evento conta com uma ação solidária em prol dos projetos Filhos da Luz.
Para fazer a doação, basta acessar o QR Code que aparece aqui na sua tela ou clicar no link do evento que disponibilizamos no chat. E para encerrar, gostaria de convidá-los para a participação de nossa apresentação que estão acontecendo até sexta-feira, das 11h ao meio-dia e das 15h às 14h. Muito obrigado e até a próxima.